é a pior que tem. Bora, chega agora, bora! Mais rápido, Renan. Vem de frente, corre! Pode vir de frente de lá pra cá. Vem correndo, bora! Isso! Boa! Ficou isso aí, cara. É melhor. Vem de frente correndo. Bora, pode vir. Boa! A última lá pra mim, vai. A última. Boa, boa, Renan. Calma. Vamos, vamos, vamos.